go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Guess who's back? Back again. Shady's back. Estamos de volta com o programa Feminina aqui na Academia Vida e Saúde. E agora a Patrícia vai nos falar quais são as modalidades oferecidas aqui na academia, Patrícia. Então nós oferecemos a parte da musculação, nós temos as esteiras, bicicletas para a parte aeróbica e aí vai englobar qualquer objetivo. Se o aluno precisa perder peso, se ele precisa aumentar o peso, se ele quer ganhar massa muscular, então o legal da musculação é que você pode vir com qualquer objetivo, com qualquer patologia, no caso, que a gente possa trabalhar dentro da academia, e eu posso desenvolver aqui. Né? As aulas de ginástica que nós oferecemos, aí já vai depender do seu objetivo. Né? Uhum. Nós temos a ginástica aeróbica, que ela tem a aula de ginástica, ela é ginástica aeróbica, ela tem o jump e o step, né? Essas modalidades são dentro da mesma aula. Então a professora, ela varia. Cada dia da semana ela trabalha com um desses instrumentos. E ela é uma aula voltada para quem quer fortalecer a musculatura, para quem quer perder um pouquinho de peso, ela também funciona, também é legal. E por ela trabalhar com o step e com o jump é a caminha elástica, ela restringe um pouquinho os alunos, por exemplo, alunos que têm um problema no joelho, uhum, né, que tenha dores na coluna. Então, ela restringe um pouco os alunos que podem fazer atividade, mas é uma aula excelente. Nós temos aula de Power Fitness, que é uma aula em que vai usar uma barra com pesos. Então, na verdade, ela substitui a musculação. Para quem quer trabalhar fortalecimento muscular, só que dentro de uma aula de ginástica, ela é muito boa. E nós temos a dança do ventre também. Uhum. A dança do ventre, ela aí pode ser praticada por qualquer pessoa, para quem quer tanto fazer a prática da dança, como atividade física, ela também funciona. Legal. E vocês têm algumas atividades especiais também, não tem? Nós trabalhamos com grupos especiais. Nós trabalhamos com diabéticos, nós trabalhamos com pessoas que têm osteoporose, osteopenia, gestantes, obesos, né? E aí cada um deles tem um trabalho todo específico, né? Então as pessoas que estão nos assistindo, que porventura apresentarem alguma dessas patologias, não pensem que vocês tenham que ficar em casa e apenas tomando remédio, indo para o médico. O legal realmente é procurar alguma atividade física. Se não for na academia, procurar alguma outra atividade física também, uhum, é interessante, né? E aí a pessoa vindo, ela precisa trazer, então, ela vai ao médico, aí o médico vai orientar ela, né, o que, que ela poderá estar realizando, e aí através disso a gente orienta a atividade dela. E esses grupos especiais, como eles funcionam? Eles têm horários diferenciados? Não, nós temos vários alunos que possuem algumas dessas patologias e a gente pode trabalhar em qualquer horário, em qualquer grupo. Claro que nós temos horários especiais para, uhum, quem quer um trabalho mais especializado, que é o personal trainer. Então ele vai ter o horário dele, que é só dele, e aí um professor vai orientar ele o tempo inteiro. Seria o nosso ideal, que cada aluno tivesse um professor, porque eu estou do seu lado, eu estou cuidando da tua posição, eu estou cuidando dos teus exercícios, se eu já posso alterar eles ou não. A gente faz isso no grande grupo também, mas o personal, ele tem um contato mais direto com o seu aluno, então ele pode orientar melhor ele, conversar com ele mais. Ele vai poder dizer se ele está sentindo mais dores, menos dores. Então essa interação, ela é melhor. Legal.
E às vezes as pessoas até ficam com um certo receio, né, Patrícia? Ah, eu vou na academia, já tem aquele pessoal todo malhado, corpo bonito, eu ainda tô aqui gorda, desajeitada, como é que eu faço para começar a frequentar a academia? Na verdade, não é bem assim, né? Não. Nós temos muitos alunos que chegam nessa situação, dizendo, ah, eu tenho vergonha de ir para a academia, porque eu estou acima do peso. E aí, quando elas chegam aqui, elas se deparam com uma situação completamente diferente. Nós temos muitas pessoas idosas que frequentam a academia, nós temos muitas pessoas que estão acima do peso, então não é só o pessoal bombado que vem para a academia, não é só as gatas saradas, então a gente tem um público muito diversificado. E se justamente você está nessa situação, é que a gente tem que mudar. Então, procure atividade para que isso mude. Excelente. Fica então a dica, né? O pessoal pode vir sem medo nenhum, sem receio, porque vai ter, na verdade, uma equipe toda preparada para atender essa pessoa. E até o pessoal que frequenta a academia já está tão acostumado, né, com essas situações que vai até auxiliar também, com certeza. Com certeza, é isso mesmo. Patrícia, tem muitas crianças que procuram a academia? Existe uma idade ideal para começar a praticar exercícios físicos? Então, agora nós temos, a gente tem tido uma procura grande de adolescentes. Né? Então, geralmente a partir dos 12 anos, os meninos principalmente estão procurando bastante academia. Por que isso? Porque eles estão naquela fase de transição, que eles são adolescentes e eles querem ser adultos. E eles veem muitos os irmãos mais velhos, ou os pais, ou os colegas que vêm para a academia e ficam mais fortes, e esse é o desejo deles. E aí eles procuram a academia com esse intuito. E é um período em que a gente tem que tomar muito cuidado, né? Então, o adolescente, ele não tá completamente formado, uhum, né? Então, até a fase adulta, até aproximadamente 18, 20 anos, o corpo dele vai estar se formando ainda. Então, nós temos que cuidar a carga que ele vai utilizar, não tem contraindicação nenhuma. Atividade física, a gente pratica desde que a gente nasce. Então, não tem perigo, não tem problema nenhum, pode vir para a academia desde que seja orientado, desde que tenha um profissional com conhecimento de área para orientar esse aluno, não tem problema nenhum. Não tem uma idade certa, Fernanda, para vir para a academia, 12, 14 anos. Eu preciso fazer atividade física a minha vida inteira. Eu não posso pensar, eu vou hoje entrar na academia, hoje nós estamos em julho, porque eu quero em novembro ter um corpinho perfeito. Eu preciso pensar que atividade física eu entro hoje para terminar a hora que o dia que eu não puder mais fazer atividade física. Ela tem que ser parte da minha rotina, parte da minha vida. Patrícia, fala agora pra gente qual é a localização da Academia Vida e Saúde. Então, a nossa academia, ela se localiza na Avenida 15 de Novembro, número 88, no Espaço Via Santeiro. Qual é o telefone para contato? É 3521-3672. Fica aí, então, o convite, né? Todo mundo que queira mudar seus hábitos, seu estilo de vida, ter uma vida bem mais saudável, pode dar uma passadinha por aqui, né, Patrícia? Pode nos procurar que a gente vai estar aqui orientando qualquer aluno que venha praticar com nós aqui atividade física. Muito obrigada pela sua participação, Patrícia. Obrigada, Fernanda. E o programa Feminina volta na próxima semana com mais um assunto interessante para você. Lembrando que você pode assistir o programa Feminina também pela internet no site www.tvcidade.net. Até mais!